Ai, Júlio. Alô? Hi, Larissa. Yes, Júlio. Hi, how are you? Okay. They have this? Vocês têm o trabalhinho? Sim. Sofia. Hello, Sofia. Hello. Okay, Sofia. Do you have this? Para fazer, nós vamos precisar de. Oi, tia, boa tarde. Hi, João. Good afternoon. João, please. Yes. Nice. We are going. Okay. Hello. Hello. Internet tá ruim, pessoal minha. Não, tá baixo. Agora você vai. Okay, are you listening to me? Okay. Okay. Então, olha só, vamos precisar de crayon, colored pencils or markers. Qualquer um Okay, deles, ok? Sofia, Ben? eita, tá louco, meu lápis. Ah, yes, my pencil. Wow, nice, João. Okay, then let's begin with this, the first, okay? See, you have, look at the smile, see? It's like this, okay? And you are going to write here a name of a vegetable that you like, only one, okay? You are going in English, you are going to write a name of a vegetable that you like. Hello, Alexia. Professora, desculpa eu chegar tarde, é que eu precisei de ideia e eu andava lá no carro. Ok, no problem, Alexia. Nós estamos iniciando agora, tá? Consegue pegar seu trabalhinho? Oi, professora, tudo bem? Tudo bom. Nós estamos na casa da vovó em Araruama. E a Alexia está sem o exercício, sem a folhinha dela. Nós estamos aqui desde da semana passada. Então, eu botei a live pelo menos para ela acompanhar. Aí Ah, amanhã eu pego os deveres na escola, tá bom? tá Que ótimo, mãe. o vovô tá doente, teve foi um dia para a gente vir visitá-lo. Ah, tá ótimo. Melhoras aí pro grandpa, ok? E Yeah. a escola está gravando, tá? Mas Alexia Tá. consegue fazer tranquilamente, mas qualquer problema é só você pedir para entrar em contato, tá bom? Tá bom, Tá? professora, muito obrigada. Ah, melhor. Amanhã eu pego os exercícios e a gente tenta em casa. Qualquer coisa, ela tira dúvida depois com o pai, tá bom? Ótimo, tá bom, ok. Obrigada aí pela atenção. Sim. Ok, então, now see the second. Look the smile. Oh, he dislike. Then you are going to write a vegetable that you dislike, okay? Only one. A gente tem que escrever os vegetais que a gente gosta e que não gosta, é Isso, isso? João. Mas a tia só quer um de cada, tá? Eu Um já de falei. cada primeiro. Something that you like. And the second, e o segundo, something that you don't like. Only one. Só um de cada. Não, não sei escrever.
Pá. Okay. Can it go? No. Okay. Why? Two eighty. Thank you. It's okay. Then let's go. Now we are going to color the balls. Nós vamos colorir as bolas de acordo com o que a tia Laura for falando, ok? Then let's go. Number one is a gray ball. Pay attention. It's a gray ball. A gente tem que pintar a cor que tá escrito. Isso, João, isso mesmo. Então, já tô pintando. Nice. Ok, blue. Já pintei. Já fez todas, Júlio? Eu ainda tô pintando. Ok. Black, pink. Then, number. No. Ainda estou aqui, ó. João, você já desceu. Number two, black. Black, João. Já fiz o black. Ok. Yes. Then, we are going to turn to brown. Eu tô no brown. Then, this is brown. Okay. Number two, blue. Number three, black. Number four, pink. Okay. Pay attention. Gray. Blue, black, pink, brown, number five, brown, number six, purple. Terminei. I'm finished. Let's see, Larissa, have you finished? Já terminou também? Júlio, have you finished? Yes. Let's go, Sofia. Sofia, have you colored? Já coloriu todas? Sim. Ok. Now let's go to the next exercise. Então, bye. Para cada número, eu tenho três caixinhas. Só uma, vocês vão colocar aqui. Na que a tia Laura falar, que corresponderá ao nome que eu falar, vocês vão colocar um X. You are going to put an X. Then, number one. Broccoli. Number one. Number
Natalie. Number two. Can I do number two? Number two, yes, is cabbage. Number two, cabbage. Number two, cabbage. Number three. Number three, potato. Number three, potato. Number three, potato. Then, number four. Number four, carrot. Number four, carrot. The rabbit likes carrots. Carrots. And number five. Number five. Cauliflower. Cauliflower. Number five. Cauliflower. And number six, lettuce. Number six, lettuce. Number six, lettuce. Okay? Easy. Está fácil? Yes? Yes. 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 Okay. Mais fácil do que a prova de história. Ah, é? Ah, mas a de história também você foi bem, não foi? Ainda nem terminei. Ainda não terminou? Ah, não. Mas vai terminar, tá bom? Tem que tirar dúvida. Ah, ok. Agora nós vamos precisar novamente de crayon, colored pencils or markers, okay? Okay. Tudo bem? Uhum. Ó, okay. Pra ficar bem claro, ó, tem abóbora, o pepino, pimentões e tomates, ok? Eu vou dizer o nome deles e a cor que vocês devem usar, ok? Then, you have to use red on the tomatoes. The tomatoes are red. The tomatoes are red. The tomatoes are red. Pronto. Ok. Now, number two. The peppers are yellow. Peppers are yellow. The peppers are yellow. Seja bem-vindo para ser um adolescente.
Now, can I go? Can I go on? Now, the cucumber is green. The cucumber is green. The cucumber is green. And the last one, the tomatoes are, oh no, I'm sorry, the pumpkin is orange. The pumpkin is orange. Okay. Now, on question 6, we have 4 adjectives. Nós temos 4 adjetivos, 4 qualidades. New, old, cheap, and expensive. Ok? Vocês vão olhar as gravuras e escrever essas qualidades. Não poderão repetir estas qualidades. Será uma para cada. E attention to the pictures. Preste atenção às gravuras. Ó, here, on number 1, I have an 11th iPhone. Eu tenho um dos últimos iPhone, né? Eu já tenho o 12, mas this is the 11th. And here, I have a laptop, okay, a tablet, and it is from Apple, okay? Then, you are going to use the adjectives. Here, I have a pencil and a eraser, okay? Then you can give the adjective that you want, okay? Pay attention to number 1 and number 4. Gente, eu não tô conseguindo fazer a terceira e a segunda, por quê? Olha só. Aqui o outro. Ele tá no pencil, mas só que ele tá pequeno. Não, mas pay attention. Old, it's not pequeno. Pequeno é small, tá? Old, olha só. Santa Claus, Papai Noel is old. Então, Papai Noel...
Noel é velho. Isso. Então, aí você já colocou no pencil. Agora você vai colocar um outro para a razor. Você já colocou para o number one, number two? Número one, eu, yes, mas o número two eu não tô conseguindo fazer por causa, sim. Eu tô pensando que o sharp é no lápis e o outro é no, na borracha. O tip é no lápis, a borracha no... A razor. Pay attention. Aí, nesse caso, you can choose, você pode escolher, ok? It depends. Depende muito, não é? Se eu for a uma papelaria, eu posso comprar, I can buy a no pencil, or I can have, eu posso ter a no pencil, ok? E também posso... É ter a chip eraser. Do you agree? Or a nose eraser. Ok? Then you choose. Ok? Você escolhe. Ok, can you go to this page? Podemos ir para este? Yes. Yes. Sofia. Yes. Ok, Larissa, Júlio. Yes. Sia. Nós temos aqui, we have two sentences. Nós temos duas frases que nós trabalhamos na apostila. Elas estão escritas em inglês e vocês vão escrever em português o significado delas. Vou ler a primeira. Remember? Lembram? Ó. Reduce. Reuse. Recycle. Ó, o nome já diz, ó. Reduce, reuse, and recycle. Ok? Nós vamos colocar o significado dessas três palavrinhas. Reduce, reuse, recycle. Lembrou, João? Vou ler mais uma vez, ó. Reduce, reuse, and recycle. Now let's see the seconds. The second vegetables are good. No? Não terminou? Oh, sorry. I'm going to hear you. Ó, tia Laura vai ler mais uma vez, ó, João. Lê comigo, ó. Reduce.
Reduce. A palavrinha já está falando, ó. Reduce and recycle. Recycle é uma palavrinha até que é muito atualizada, não é? Que nós devemos fazer com muitos objetos, não é? Recycle. Ó, o nome lindo. Recycle. Reuse. Ainda não. Ainda não? Mas vai aparecer. Ah, depois você vai pensar nisso. Não falar nada. Deixa ele pensar que ele vai lembrar. Calma, filho, calma. João. Tem muito tempo ainda. Olha só, João. Vamos fazer assim, que os amiguinhos já conseguiram. Vamos para a próxima, depois a tia volta com você nessa questão. Combinado? Então, vamos lá. Number three. Aqui eu tenho the supplies school. Material escolar. A massinha, as tintas, a guache, a tesoura, a régua, o apontador, o caderno. Não, é a agenda. A agenda. As canetinhas e a calculadora e o pincel. Então, repetindo. O guache, a massinha, tesoura, régua, apontador, agenda, calculadora, canetinhas e pincel. Em cada gravura há uma caixinha. Eu vou falar o número e o nome e vocês vão procurar e colocar lá na caixinha o número que vocês acharem, ok? Then let's go. Number one, paint brush. Number one, paint brush. Number one, paint brush. Number two, markers. Number two, markers. Number two, markers. Number three, calculator. Number three, calculator. Number three, calculator. Number four, agenda. Number four, agenda. Number five. Number five. Deixa que eu vou lá trocar. Ah,
sharpener. Number five, sharpener. Number six, ruler. Number six, ruler. Number seven, scissors. Number seven, scissors. Number seven, scissors. Number eight, Play-Doh. Number eight, Play-Doh. Number eight, Play-Doh. Number nine, watercolor pants. Number nine, watercolor pants. Tia. Sei, Júlia. Eu encontrei um erro na prova no exercício de baixo. Não sei se é um erro. Lá no número 10, na questão 10? É, na questão depois dessa. Essa aqui? Nessa aqui? Sim. Ah, sim. Já vi, Júlio. Já tá escrito, né? The number. Ok? No problem, Júlio. Well done. Number 5, né? Não, é no 9, porque não tem o 9 para. Não, é aqui, Júlio, não está na ordem. O meu está até diferente do de vocês. Você tem que conectar, tá? Não tem o 9 para conectar? É. Ah, não faz mal, deixa sem conectar, se não tem, tá? Tá. Não tem mesmo, é. No meu também não tem. E no 4 também não tem. Tem o número 4, mas não tem o 4. Não tem o número 4 aqui. É. É. Tá? Pode deixar assim. Ô, tia. Tá? Ô, tia. Oi, Larissa. O número 4 e o número 9... O 4 não tem, e o 9 também não. É, então, isso que eu falei para o Júlio. No problem. O que é importante é você completar a letrinha que está faltando. What's missing, ok? Ok. Then, can I go on? Podemos ir agora para os numbers? I'm going to read. Number one, H. Number one, H. Number two, one. Number two, one.
Number three. Number four. Já está completo. Five, ok? Number four. It's not necessary to do. Then, number five. Seven. Number five. Seven. Tia. Sei, Júlio. Meu five não está completo, não. Seu five não tá completo, não? Eu coloquei mesmo assim. Ah, tá bom. Number six. Six. Number seven. Nine. Number seven. Nine. Number eight. Two. Okay. Okay. See, here I have the numbers and I have spiders. Then you have to count, but pay attention. Here, it's not a mistake. Aqui não tem erro. Aqui é para prestar atenção. Vou dar uma dica. Two names. There aren't spiders for them. Não há aranhas para eles. Two numbers, ok? Dois números. There aren't spiders for them. Não há aranhas para eles, ok? Então, dois números não poderão ser conectados, ok? Ah, você já achou, Júlio? Eu já sei. Ok. Ok, Sofia. Two numbers. Meu Deus. Você achou? Two numbers, ok? Já achei. Don't say. Ok. Meu Deus. Vou chamar o João agora para ver. João, can I see you, João? Where are you? João, quer te ver. 1, 2, 3, 4, 5. Conseguiu? Ah, não tô conseguindo. João, olha, você está aqui nessa página? Estou. Ah, então preste atenção, olha o que a tia Laura falou. Está vendo essa lista aqui de nomes, de números? Yes. Dois ficarão de fora, hein? Pay attention, você não vai encontrar spiders para ele, tá? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. Sofia, conseguiu achar as spiders? Conseguiu contar? Yes. Yes, ok. Two numbers out. Dois números ficaram fora. Yes, nice. Ok.
Larissa, você também fez, Larissa? Two numbers. Yes. Two numbers out. Dois números ficaram fora. Yes. Yes. Okay. Well done. Nice. E foi o que eu tinha falado antes. Ok. Aqui do lado. 20. Bota em cima do outro, 13, para você conseguir achar tudo, depois você rabisca. Senão vai virar uma bagunça. São duas ou três que não tem que ser ligadas, aranha? Duas. Duas. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14. Essa vai me 14. Tá, não bota, não rabi. Depois se liga, vai logo, marca todos para ver qual que é. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 17. Estou apagando. 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bota lá, Maria. Aonde? No ar. 11, né? 11 é 11, que eu saiba. Ixi. 11. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze. 13. Bota o 13 lá. Escreve do lado. A gente já vai ver isso. Escreve 13. Que nem você tá fazendo, meu amor. Eu acho que já sei o erro. Vai, conta. Mas já sei. Eles vão repetir para repetir. Ah, é que vai sobrar. É. Vai, continua contando aí. A gente vai. Ah, deixa eu... Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17. Escreve 17 lá. 17. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,
14. Escreve lá. Putz, grila. Errado. É assim. Não, tá certo. Assim mesmo, vai. Júlio. E o Arrive, hein? 10, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Agora você vai ligar. Vamos ver se vai sobrar. Se não tem alguma coisa no material. Não sai não que sobre. É para sobrar mesmo. É para saber se vocês sabem os números, ok? Gente. Para sobrar. Tá? Onde eu tenho os números escritos, é para sobrar. Cadê o... Tá? Alguns ficaram... João Pedro, João Pedro. Com os números escritos, tem que ligar nos dois. Five numbers are going to be out, ficarão fora, tá? É assim mesmo. Só não pode colocar aqueles que não existem, tá? Aqueles que não existem tem que ficar em branco, porque é uma questão certa, tá? Se você não marcar, você está acertando, tá bom? Tá. Ô, tia. Sei, Larissa. Aqui na 8. É 14 também. Isso, é o que eu falei para o Júlio. Tem 2 14. Isso, não precisa falar. Olha só, preste atenção. Nas duas colunas vão sobrar spiders e numbers, tá? E quando você achar repetido, se você já marcou, não precisa marcar, tá bom? Você já achou o número, não precisa marcar duas vezes, tá bom? Só não pode marcar aqueles que estão fora, que você não achar, tá? Aqueles precisam ficar em branco, tanto de um lado quanto do outro, tá? Tia, mas o que for repetido, tem que ligar? Pode ligar ou não, tá? Se você já acertou uma vez, não precisa ligar outra vez, mas pode ligar se você quiser, tá? Tá. Just finish. Ok, vamos voltar lá naquela folhinha? Você já conseguiu resolver? Já, de reduce? Yes? Okay. Yes. No problem, sem problema. Ok. Então, João, vamos lá. Você conseguiu deixar? Sim. Spiders out. And numbers out. Ok. Sofia também? Muito bem, tá? É de propósito mesmo, é para ver se vocês estão prestando atenção, ok? You have to count and look for the correct names, ok?
Então, olha só, nós não vamos mais nos encontrarmos, tá? Vocês mandem para mim o trabalhinho de vocês, apostila, exercícios, tudo que vocês fizeram para que a tia Laura possa corrigir. Isso, Larissa, tá? Manda o material, tá? Todo o material que estiver aí com vocês, para que eu possa corrigir, tá bom? Ok. Papai Noel traga muitos presentes, muito amor, muito carinho para vocês, tá? Que vocês fiquem sempre... A gente vai ficar com muita saudade. Ah, nós também, mas eu olha... O ano que vem nós vamos conseguir, não é? Eu e a Turtle. Ah, oh, beautiful, your turtle. Ok. O ano que vem... Nós vamos... Bye. Bye, Sofia. Bye. Bye, Alexa. Bye. Beijo. Beijo. Kiss for you. Bye. Bye. For everybody. Bye-bye. Kiss for everybody. Bye-bye. For you too. For your family. Bye. Bye. Já tô aqui com a provinha. Yes, this. They have Bárbara. Okay, nice. See? Then let's see the time. Okay. A pequeno. Pronto. Já tô aqui, tia. Ok, nice. Ok, then it's the first exercise, ok? Ok. Then, for this exercise, you have to dress the kids. Neste exercício, vocês precisam vestir as crianças, ok? Only what you apenas com que é vestido. Bem, number one, she's wearing a dress and sandals, ok? Then you have to draw. Ok, rapidinho. Dress and sandals, ok? Oh, number one, you have to dress with a dress and sandals. Tia, você pode repetir, é porque... Sim, Bárbara. A primeira gravura, seguiu, você vai vesti-la com dress and sandals. Okay? Ouviu, Bárbara? Já tô, tia. Ok, vamos esperar a Bárbara. Eu acho que ela ficou sem conexão. Bárbara, are you here? Something happens? Ok. Let's go, Letícia. Se for preciso, eu volto com ela. Number two. It's a boy.
Then he's wearing a coat, a scarf, jeans, and sneakers. Okay? Then you have to put a coat, a scarf, jeans, and sneakers. Something happens to Bárbara. Alguma coisa aconteceu. Pronto. Ok. Bam. Number three. We have a girl again. Temos uma menina novamente. Bam. She's wearing a skirt, a t-shirt, and sandals. She's wearing a skirt, a t-shirt, and sandals. Hi, Bárbara. Bárbara, vamos lá. Em que número você parou? Number two, número dois. Então, vamos lá. Ó, he's wearing a coat, a scarf, jeans, and sneakers. Okay, coat, scarf, jeans, and sneakers. Okay, now number three, this girl, she is wearing a skirt, a t-shirt, and sandals. A skirt, a t-shirt, and sandals. Okay, now the boy, he's wearing a raincoat, pants, and boots. Raincoat, pants, and boots. Ok, vamos ver a Letícia. Tô terminando aqui. Ok, we're waiting for you. Ô tia, eu já sei qual é a primeira da tia. Já sabe? Ah, well, darling. Então pode fazer, se você sabe. If you know, you can do. Ok. Eu não, Bárbara. Já tem na outra página.
Okay. Exercise number two. See? You are going to use this occupation. Vocês vão usar essas profissões, ok? These jobs. Eu dei algumas dicas. And you are going to guess. E vocês vão adivinhar. Então, eu vou ler a primeira. Number one. Number one. He works at a hospital. He takes care of sick people. He is a... And I'm going to repeat. He works at a hospital. He takes care of sick people. He is a... Teacher, eu me perdi na 3. Ah, ainda estou na 1, ó, Letícia. Já entendi. Tá? Tá. Vamos se encontrar. Vamos lá. Number 2. He works in a school. He teaches English. He is a... He works in a school. English. Now, number 3, Letícia, pay attention. Oh, he works in a garage. He works in a garage. He repairs cars. Repairs é conserta, ok? He repairs cars. He is a... é bem fácil. Tá lá em cima. Take a look. He works in a garage. He repairs cars. Descobriu, Lê? Sim, eu só tô na 4. Ah, e você, Bárbara? Eu tô na 5. Já? Then let's go number 4. He works in a big pet shop. He takes care of sick animals. He's a... Now, the last one. Number 5. He takes care of teeth. Teeth são os dentes. He takes care of teeth. He's a... He takes care of teeth. Okay? Did you discover? Yes. Now, what's missing? Eu vou ler a palavra e vocês vão completar. Ok? Number one, pilot. Number one, pilot. Number two, police officer. Police officer. Number 3. Nurse. Number 3. Nurse. Number
Number four. Firefighter. Firefighter. Pronto, tia. Ok. Finish, Bárbara. Ok? Now, we are going to use his or her. São pronomes que indicam posse. De acordo com o sujeito, com o pronome que está aqui, é que vocês vão dizer se vocês vão usar his or her. Ok? He is a milkman. Then you are going to complete. Bike is new. And two. Consegui, tia. He is a secretary. Okay? Okay. Here we have the name of the seasons. Aqui eu tenho o nome das estações. Winter, autumn, summer and spring. Again, winter, autumn, summer and spring. And here we have some pictures. And according to the season, according to the picture, you are going to write the correct season, okay? Entendi, tia. Então eu tenho. Okay. Then try to do. Bárbara, conseguiu fazer number five? Take a look at this. See, this weather is in Rio de Janeiro. And this is in New York. Okay? Okay. Then, aqui eu tenho vento e aqui eu tenho chuva. Bam. What's the weather like in Rio de Janeiro? Então, você vai me escrever como eu chamo esse tipo de tempo que está aqui. What's the weather like in New York? Then you are going to write
in New York. How is the weather? Okay? Pode virar a página, tia? Podemos virar. Vamos ver se a Bárbara já conseguiu. Conseguiu? Yes. Here, you are going to dress the kids. Vocês vão vestir as crianças according to the weather, de acordo com o tempo, tá? Eu não vou determinar. But pay attention, according to the weather, de acordo com o tempo. It's hot and it's cold. Pay attention, tá? Eita! Teacher, de acordo com o negócio, a gente só vai fazer a roupa ou pode fazer o corpo inteiro? Pode fazer o corpo inteiro, tá? Entendi. Tá? Só que não pode fugir do tempo, tá? Pay attention to the weather, tá? Okay. Só tô terminando de fazer os detalhes. Ok. Pronto, tia. Ok. Now, there are two questions about yourself. Duas perguntas em relação a vocês. The first, eu já iniciei a resposta. Eu quero só o nome. What's your occupation? What is your occupation? Ok? Only the name. Você pode repetir para mim, por favor? Sim, olha só. Primeiro, tá? Number one. Tá, Bárbara? What's your occupation? Qual é a sua ocupação? Lembra? Teacher, e a tio? Ó, a Bárbara, I'm a teacher. You are a... Ok? Ó, Tia Marisa is a teacher. You are a... Ok? Now, number two, it's about you, é sobre vocês.
What are you wearing? Let me see. I'm wearing. Eu estou usando. Então, vocês vão escrever em inglês as coisas que vocês estão usando, ok? Pronto, tira. Ok. Let's yes. Go Bárbara. Bárbara is writing. Pronto, tira pra mim. Ok. Agora eu vou fazer de baixo. Yeah. On this, you are going to draw the weather. Agora vocês vão desenhar o tempo. It's clouds and it's sunny. Okay. Number one, it's clouds and it's sunny. Tá bom, tia. Eu vou desenhar um cenário, tá? Ok. Pronto, tia. Ok. And you, Barbara, can we go on? Ok? See, on this exercise, you are going to use am, is, or are. Ok? Você vai completar com o nosso amigo, né? The verb to be. You... They she he, I, then I have Roy. Roy is the same as he. Remember? Pronto, tia. Já acabei. And then we have we. And now we have Susan. Susan, we can chant for she, okay? Mm-hmm.
Só tô vendo se eu não coloquei em... Take a look if you have done everything. Vocês fizeram tudo. Sim, eu fiz tudo. Gente. Yes, and you, Barbara? Yes, everything? Yes? Sim? Then, take a look. É. Eu vou aguardar, tá? Vocês mandarem para mim. A prova, os trabalhinhos que vocês ainda não enviaram, a apostila, tudo que vocês tiverem para correção, ok? A única coisa que eu não dei, tia, era aquele caderninho pequenininho das folhinhas, o caderno grande, eu te dei. Ok, então o notebook você pode mandar também para a tia Aura corrigir. Yes. Tá, na sexta-feira ou na quinta eu levo. Tá bom, ok. This is for you. Merry Christmas. Né? Que Papai Noel, Santa Claus, traga muitos toys, muito amor aí na casa de vocês, tá bom? Muita saúde. Fiquem bem juntinhos de mommy and daddy, ok? Ok. Kiss for you. Bye. Bye, Leah.